que problema passa na Cabo Verde, a mim óbito a falar uma diabona rebenta e 17 alguém, e que ele é assunto de hoje, que não tem que ter em consideração, yeah. E diabona falado me rebenta 17 homens na festa em que se não me engano, e hoje, não, hoje que eu estou temperado, yeah, hoje em que eu vou direto assunto, e meninas, manda diabona live, yeah, para modo de diabona sabe, mas não estou esperando, para em conta, e para modo que. Está bem, quer dizer que eu lhe creio? Ah, ok. Ah, pois é. Para um pouco assim, para morrer. É até irritante. Bom, então, já. E Diabona, e onde que tu está? Faz pedido, nos estou a esperar. Por bem contando, e mude que aquela história lá bem, para morrer de mim, um homem está falado, uma burra benta, 17 alguém, igual que sabe ser verdade, não tem que ter bem direto assunto, tempo é pouco, pessoas amanhã estão a trabalhar. Então, Diabona, onde que tu está? A minha flow, 20 minutos tem de live. E não é que meta cura para morrer de carreira na chão. E não sei o que passa. Que na fim houve um homem que era uma pontapé que caiu. Mas e de arrebentava um monte de alguém. Que próprio, aquele alguém que firma, flama de abona, mata briga. Yeah, mata briga. Então, por favor, e de abona, onde que busca? Yeah. Onde que busca? Pergunta busca de abona. De abona. Vara. Diabona, para bem contar no cuzão aqui, boi. Onde Diabona está? Olha. Diabona, já não sabia, mas aquele menino, que sabia, mori que ele é, mas. Menina, oi, que é alguém que tem uma palavra, te irritando. Mesmo manda aquele bruxo na live, mano, porra. Porque sabia, mas, um café 20 minutos, confusa. Juro, mano, tem um horror naqueles tipos de pessoas aí. A Bobo Kobe, mão fora 20 minutos, Diabona. Ô, oh, busca curar na carreira ou quê? Entra lá e vou explicar o que você que passa, meu caralho. Olha a merda. Juro, meu. Gosto de querer trocar mensagem, o Flávio entra lá e explica, mude que rebenta, que 17 alguém, está nesse liviandade para certo, atrasada mental também. É normal. É normal que mudar no rosto. Agora eu vou que tem palavra. Por isso que vou quebrar no rosto. Já? Yeah. Oh, caralho. Mesmo mais que ele. Menina na live, olha para você teve explicar o que se passa, porque tem paciência de novo. Yeah. Olha a merda. Um café 20 minutos, o café é o que é aquilo que lá? Que você conta e olha a merda. Dá um explica o que se passa, para amor que vou e dar no ouvido. Está cá fora uma boca e dar no rosto. Ok? Olha lá. Então me explica. Olha a merda. Yeah. Nós manda dia boa na live. Yeah. E já no papel é caro, eu falei, me atenta na live. Bebê explica, para amor que é dar no ouvido. Yeah. Então. E nós no turno crescer. Vou com o amor que devolve arrastar na chola. Bem, amanhã explica. Olha o caralho. Você vai ter coisa de opera, então estou a buscar mais um mês. Se você tem saldo, pire para pasta por saldo. Dia bom, único só. Vai lá. Usa um coisa, pera bem bloqueou. Yeah. Dele 10 minutos, dele 10 minutos, você tem live, então bloqueou. Isso aqui é. Isso aqui lá. A mim nunca tem paciência de apanhar. Então, nos manda e aquele confuso na live e se te entra, ou é que te entra para não mudar de assunto. Porém, mim nunca tenho paciência para estar falando naquele menino lá durante um ano. Então, se gostaria que o conto é falso, ou se gostaria que saiba muito que gostaria, faz e pedir para o campo. Isso aqui lá. Para me explicar e para morrer que vou arrastar na chão. Yeah. Para morrer, a primeira parte, um homem está a falar, um rebenta 17 anos, mas que ele é uma mentira. Para morrer, se morrer, rebentava 17 anos, gostava ali na live, como ele explica e, que ela, como vou rebentar o rosto, vou arrastar no chão. Flávio me pica quando buscava. Flávio me pica. Que ela buscava, que homem que criou pica e arrebentou. Gosto igual bem, um explica se é verdade ou mentira. A mim que tem paciência de novo. Yeah. Se você querer bem, pô, explica. Vá fazer o live, então vai lá, com você, com você, tudo alguém que não é no live e que está seguindo, está bloqueado. A mim que tem paciência para nós. A mim que tem paciência para nós, de verdade, tio. A mim sim. Na conta sendo privado, de trazer mais uns 200, 300 confusos que tu gosta de seguir, só um conta, de trazer para nós bem um homem no virário de diabona, que vai pica num homem, que homem rebentando, está cá, seus amigos restando no chão, para levantar, para morrer, senão ainda podia ficar valendo no chão. Então,
bem, bu bem explica, é só aquilo, que me está malando. Então, não põe se eu fosse pedir. Já, por mim, que até paciência, tio, não. Precisa ter paciência para nós. Fica-te a buscar guerra, não está a dar no biro, ainda querer pôr nós na live, ainda põe-nos bem e parece para nós bem conta muito que coisa bem, não se fica com atraso, tio. Pensa mais de tempo. Pode entender? Vale. Está em cima. Cima nós está a fazer pedir e sei que ainda treinamos em live. Bom, o Tegano me falou o nome, mas só vou comentar aqui. Só 5 eu vou comentar. Bota compreendo?